Sim. Só um abraço para todo mundo. Olha o Vidal Velho no mundo de novo, com a faca velha de 12 polegadas. O amulador que ele vai morrer falando que o trem é bom, porque é bom mesmo, ó. Pessoal, eu tenho uma agonia quando o Vidal passa aquela faca ali. Isso é melhor do que você pegar uma pedra e ficar fazendo assim na pedra lá o dia inteiro, com risco daquele negócio passar na sua mão. Aqui não tem risco nenhum. Você segura no cabo e passa aqui, ó. Feito isso, o pessoal persegue, fala que tem fagulha de coisa. Então vamos passar um pano velho aqui. Pronto, limpou. Pra tirar o filé, melhor é essa, pessoal, de 10 polegadas, ó. Passa aí, chega cheio o trem, ó. É que nem invenção do Vidal, não. Isso aqui é top no mundo, ó. Aí. Como é que come? Mostra diferente a diferença de 10 para aí, 12. Ó. Uma é menor e outra maior. Tá vendo? A diferença é de 2 polegadas, só você medir na ponta. Vai tirar um filé de tucunaré? Olha que corte. Essa é top. Para tirar filé de tucunaré, você tem muita prática, você consegue tirar com essa. Principalmente quando ela estiver mais fina aqui, ó. É meia larga. Na hora de você deitar a faca, ela vai te atrapalhar um pouco. Faca para filé, sempre faca mais fina. Pra outra coisa, essa é top no mundo. E tá tem bom? De 9 na lojinha também. Isso. Pra mulherada cortar cebola, tomate. Pessoal, o que que vai sair hoje? Olha a qualidade do moleque, ó. Piauçu de 5, quase 6 quilos. Tucunaré para nós tirar o filé. Esse cara vamos fazer aberto. E esses tucunaré vamos tirar o filé deles, vamos fazer com arroz na casa de um amigo aí. Que nós vamos lá em Três Lagoas. Acho que é Juliano Romero, o nome do rapaz lá. Irmão do Joaquim do Nova Estrela lá. São dono das lojas de mercado aí. Nova Estrela deles. Tem um em Andradina e 4 em Três Lagoas. Então, hoje vai sair um pato que eu vou temperar agora aí. Um trem chique no último. E mandar um abraço para toda a companheirada que vai estar ali, né? Que trabalha com ele ali. O povo 10 no mundão. Vidal Velho vai temperar esse pato com o quê? Açafrão. Açafrão que nós plantou e colheu aqui. Tá bem lavadinho, tá limpo. Só picar e tacar dentro. Páprica defumada, que eu gosto de pôr um pouquinho, que dá um sabor. No nosso tempero já tem, mas eu gosto de colocar um pouquinho a mais. Um copo de suco de laranja. Esse espremido, tá? Uma xícara de cachaça. E uma de azeite. E o nosso sal temperado. Que é para peixe e ave que ela tá mostrando aí. Tá bom? Primeiro vamos fazer um picamento. Isso aqui, o que que é isso aí também, Vidal? Isso aqui é pimenta de cheiro que chama. Não sei se vai ter aí na região de vocês aí. Ela dá um gosto cabeceira e não arde. Olha aí o cheiro da bodinha, ó. Que delícia. Então se vocês acharem aí. Fala assim, eu queria uma pimenta chamada pimenta de cheiro aí que o Vidalzão velho tem lá. Se ela arder muito pouquinho, quase que não compensa nem falar que arde, tá? O açafrão do mesmo modelo, vamos picar ele assim, ó. Só, agora é hora de misturar tudo, a xicrinha de azeite aí, coloca do que você tiver aí. Isso daqui é mais para dar um sabor e fixar, tá? Ó, o suco da laranja passa numa peneirinha para não ir semente, que depois ela vai amargar. O açafrão com a pimenta picada fica desse jeito aí, o picamento com a faca, velho. Coisa ajeitada no mundo. Esse açafrão, quando ele entrar em contato lá com a temperatura e água, ele vai amarelar. Esse pato aí vai ficar top no mundo. Páprica defumada por cima. E o nosso tempero, a balança é na mão, o certo é 20 gramas por quilo. Aí tem dois patos, então já vai. Se precisar depois, nós acaba de acertar. E a cachaça? A cachaça entra agora também. Eu já dou uma jogada aqui, o resto sempre tem que sobrar. Vai com as mãos mesmo. Que nem diz a Ivalda. Não tem jeito, tem que ser com as mãos. Com os pés não tem jeito. Se faltar um pouquinho do sal, depois a gente, né? Acaba de acertar no lugar. Sempre é assim, pessoal. Esse pato vai ficar top no mundo. Nós vamos dar uma pré-cozida nele numa panela cabeceira. E depois ele vai pro discão, velho, Vidal. Aí vai fazer o fritamento lá. E eu vou segurar uns passozinhos no vídeo pro perseguidor não me atacar. Senão não vê o resultado, ele já me mete pedra na cabeça.